Quando seu amigo esquerdista lhe disser que o comunismo nunca foi tentado na prática, conte para ele esta história. Este é o Visão Libertária, sua fonte de informações descentralizadas e distribuídas. Este artigo foi revisado por Donda, escrito, narrado e produzido por mim, Quintessência. O Camboja é um país localizado no sul da Península da Indochina, no Sudeste Asiático. No século VIII, o chamado Império Khmer se desenvolveu na região, conquistando o antigo Reino Cambuja, exercendo grande influência e dominando parte dos territórios vizinhos, até que no século XV, o império foi conquistado por seu rival, o Império Ayutthaya. Tornado vassalo a partir de então, o Camboja se transformou em um protetorado francês em meados do século XIX, permanecendo nessa condição até o ano de 1953, quando finalmente obteve sua independência. O país, nascido como uma monarquia constitucional, viu-se logo envolvido no contexto da Guerra Fria. A Guerra no Vietnã, iniciada em 1955, acabou afetando os países vizinhos, dentre eles o próprio Camboja, que passou a sofrer ataques aéreos promovidos pelo exército norte-americano. Em 1970, o príncipe Sihanouk, governante cambojano, sofreu um golpe de estado e o marechal Lon Nol assumiu o governo. Nessa época, o príncipe, agora exilado em Pequim, passou a manter contato com um grupo rebelde comunista que se desenvolvia em território cambojano, o Khmer Vermelho. O grupo comunista foi inicialmente formado por cambojanos que estudaram em Paris na década de 1950, dentre os quais Salot Sar se tornaria o líder nos anos 1960. Salot, nascido em 1925, assumiria para si o nome de Pol Pot, pelo qual passaria para a história. Ao retornar da França em 1953, Pol Pot iniciou os trabalhos de divulgação das ideias do Khmer Vermelho, que nasceu como o Partido Comunista Cambojano, e que passou a ganhar inúmeros adeptos ano após ano. Quando a guerra civil eclodiu no Camboja em 1970, o Khmer Vermelho participou ativamente do conflito, configurando-se desde aquela época como um grupo paramilitar de oposição ao governo vigente. Com a situação da guerra no Vietnã representando ameaça ao povo cambojano, por conta dos ataques aéreos norte-americanos, o apoio popular ao movimento comunista cresceu rapidamente. Era apenas uma questão de tempo até que o governo do marechal Lon Nol fosse derrubado. E isso aconteceu, finalmente, em 1975, quando a capital do país, Phnom Penh, foi tomada pelo Khmer Vermelho. Pol Pot foi logo empossado como o novo governante, e o povo da capital acolheu com alegria os revolucionários comunistas, que traziam a promessa de dias melhores para o pobre país asiático. A realidade, porém, foi um inferno que nenhum cambojano poderia prever. O Khmer Vermelho, tão logo chegou ao poder, tratou logo de impor a ideologia comunista a todos os setores da sociedade. Naturalmente, não poderia haver classes sociais. E o primeiro passo para que isso fosse concretizado seria tratar todos como irmãos de uma grande família. Pol Pot, assim, passa a ser chamado de irmão número 1. O passo seguinte, tomado pelo governo comunista, foi despovoar as cidades em favor do campo, numa tentativa de aumentar a produção agrícola e tornar o país autossuficiente do ponto de vista alimentar. Conta-se que as pessoas foram retiradas violentamente de suas casas, sob o pretexto de que as cidades seriam eminentemente bombardeadas. Aquelas pessoas nunca mais veriam suas casas novamente. Dali, os cambojanos foram remanejados para fazendas coletivas, onde um sistema comunista de produção foi adotado. Naturalmente, os trabalhadores não eram remunerados, sendo na prática escravos do Estado. Nessas fazendas de escravidão coletiva, os cambojanos foram instruídos a usar sempre o plural nós ao invés do eu, em algo que nos lembra do romance cântico de Ayn Rand. Em todo o país, a religião foi proibida, bem como trajes típicos étnicos e mesmo dialetos regionais. Tudo em nome da criação de uma sociedade igualitária, em que não haveria diferenças locais nem individuais. Os casamentos passaram a ser determinados pelo Estado, para que fossem atingidos os interesses nacionais. Famílias foram separadas, como forma de destruir a identidade familiar, e homossexuais foram duramente perseguidos, sendo obrigados a casarem-se com pessoas
pessoas do sexo oposto, sendo que incontáveis vezes a prática homossexual foi punida com a morte pelo governo comunista cambojano. Aliás, as execuções eram frequentes e justificadas pelos motivos mais absurdos que se possa imaginar. Ainda que as lideranças do Khmer Vermelho fossem pessoas com alto nível de instrução, o fato é que o governo comunista perseguiu intelectuais em todo o país, considerando-os um perigo para a revolução. Professores eram frequentemente executados, e até mesmo o ato de usar óculos era considerado sinal de erudição e, como era de se esperar, passível de punição com pena de morte. Por todo o país, o governo começou a perseguir, indiscriminadamente, todos os que fossem considerados espiões ou perigosos para o regime vigente. Indivíduos que supostamente poderiam ter ligações com agentes estrangeiros ou com organizações como a CIA eram presos e submetidos a brutais sessões de tortura, a fim de que confessassem seus crimes e indicassem colaboradores. A maior parte dos presos, naturalmente, não tinha qualquer ligação política com quem quer que seja, muitos dos quais sequer sabiam o motivo de sua prisão. Após longas e desumanas sessões de tortura, porém, os presos estavam prontos para confessar serem espiões, agentes da CIA infiltrados ou qualquer outra coisa. Dessas confissões forçadas, surgiam listas de colaboradores dos espiões, a serem presos e também submetidos aos mesmos tratamentos. Famílias inteiras eram executadas, sob acusação de espionagem e colaboração com inimigos do Estado. Dentre as várias prisões políticas que se espalharam pelo país, certamente Tuol Sleng é a mais infame delas. Nesse pedaço do inferno na Terra, os prisioneiros eram submetidos a choques elétricos, afogamentos e remoção de unhas. A taxa de mortalidade em Tuol Sleng era tão grande que logo os prisioneiros a serem executados precisaram ser transferidos para outros locais, uma vez que não havia mais espaço na prisão para enterrá-los. Dos estimados 17 mil prisioneiros levados ao local, apenas 12 sobreviveram. Como é de se esperar em um regime de planejamento central que destrua, de forma tão absurda, o tecido social, o Khmer Vermelho fez o Camboja mergulhar numa espiral de fome e de violência. Conforme passavam-se os anos, multiplicava-se o número de mortos por motivos variados: fome, doenças, execuções. Enquanto o Estado comunista endurecia ainda mais a perseguição contra os supostos traidores do regime. Para tentar aumentar a produtividade, o governo de Pol Pot passou a exigir que os cambojanos trabalhassem 12 horas por dia, sem folgas. O resultado não poderia ser outro. Mais e mais trabalhadores morriam de exaustão diariamente. A experiência socialista no Camboja durou 4 anos. Em 1979, o Vietnã invadiu a capital Phnom Penh, depôs o governo do Khmer Vermelho e instituiu um novo governo em seu lugar. O Khmer Vermelho, contudo, se retirou para o norte do país, região que continuou a dominar por algum tempo, mantendo os mesmos padrões comunistas que havia imposto ao país nos 4 anos anteriores. Estima-se que entre 1975 e 1979, período em que o Camboja foi inteiramente controlado por Pol Pot, quase 2 milhões de cambojanos perderam a vida, em virtude da fome, de doenças ou diretamente executados pelo partido, o que representa inacreditáveis 25% da população cambojana viva quando o Khmer Vermelho chegou ao poder. Os revolucionários comunistas continuaram lutando contra as forças vietnamitas e contra o novo governo cambojano por quase 20 anos. Após o fim da União Soviética, o Khmer Vermelho perdeu muito de seu ímpeto, mas continuou ainda controlando pequenas áreas no norte do Camboja. Após sucessivos conflitos internos, que como sempre resultaram em expurgos e em execuções, Pol Pot, idealizador do regime Khmer Vermelho e do massacre do povo cambojano, morreu de causas naturais, em sua casa, em 1998, aos 72 anos. Sorte que suas milhões de vítimas não tiveram. A partir de 2003, por iniciativa da ONU, outros mentores do governo do Khmer Vermelho passaram a ser julgados por crimes contra a humanidade. Alguns dos maiores nomes do partido foram condenados à prisão perpétua, o que não representa uma pena de grande duração, posto que os que ainda estavam vivos quando do julgamento já estavam velhos e debilitados. Em 2014, quase 40 anos após o início do governo do Khmer Vermelho, os irmãos número 2 e 3 foram condenados por esse tribunal.
Experimentos sociais, para além de serem uma crueldade antiética, sob todos os pontos de vista, são também terrivelmente ineficientes. Como nos mostra o caso cambojano, poucos anos são suficientes para matar todo um povo de fome se o governo decidir seguir à risca a cartilha comunista. O experimento promovido pelo Khmer Vermelho consistiu, basicamente, em eliminar do país o capitalismo e todas as elites, para criar um povo inteiramente socialista, sem divisões de classes e sem diferenças pessoais. O resultado disso foram milhões de mortes de indivíduos inocentes, a maior parte dos quais sequer teve direito a uma sepultura digna, sendo enterrados em covas coletivas com tantas outras vítimas do regime comunista no país. Sempre que aquele seu amigo esquerdista esbravejar a plenos pulmões que o comunismo nunca falhou, porque nunca foi implementado de verdade, conte a ele a história do Khmer Vermelho. Sob esse governo, o Camboja teve tudo o que os comunistas tanto desejam. Abolição da moeda e dos mercados, extinção das classes sociais, inexistência de salários, contudo sendo dividido entre todos, fim da prática religiosa e total igualdade entre os cidadãos. E o saldo de 2 milhões de mortos ao fim de 4 anos não foi mera casualidade. É assim que trabalha o comunismo quando ele é implementado. O povo é sacrificado, brutalmente, no altar da ideologia, em nome da revolução. Obrigado por sua audiência. Se você gostou deste vídeo, deixe o seu like e o compartilhe com aquele seu amigo esquerdista que ainda acredita no Estado. Se quiser ser notificado dos próximos vídeos, clique em se inscrever e depois no ícone da campainha. Até a próxima!